Olá, queridos amigos, inscritos ou não do canal do Cícero e Madalena. Mais uma vez estamos de saída de nossa casa, vamos até a chácara de um casal amigo e tem uma história muito interessante a respeito desse casal. Eles começaram reciclando material na rua, sem vergonha nenhuma. De repente, pela graça de Deus, conseguiram um barracãozinho alugado. Alugaram esse barracão, então, e passaram a comprar material. No começo, pessoal, quando eu conheci esse casal, eles não sabiam diferenciar antimônio de alumínio de latinha de cerveja, de alumínio de panela. Eles misturavam tudo e pagavam um preço só. Como eu e Madalena no passado tivemos uma recicladora, um dia eu falei assim para ela: senhora, a senhora está pagando um valor geral, mas está errado. Tem coisa aqui que é mais barato, tem coisa que é mais caro. Aí ela falou: mas você entende disso? Eu falei: eu e minha esposa tivemos uma recicladora juntamente com um cunhado nosso alguns anos atrás. E aí começou uma amizade muito bonita. Amizade essa que Deus nos deu a ponto de um dia eles desejarem sociedade comigo, com a Madalena. E aí nós acabamos não concordando com essa sociedade, porque eu já estava trabalhando como funcionário público, que era algo seguro para mim, e eu achei por bem de não ter essa sociedade. E aí permaneceu a amizade, que foi crescendo cada vez mais, e hoje eles nos convidou. Hoje não, semana passada, para ir na chácara deles. Como hoje está um dia muito agradável, amanhã, uma tarde, quer dizer, muito agradável, eu estou indo com a Madalena lá. Esperamos gravar alguma coisa lá, não sei se eles vão concordar ou não. Eu acho que sim, se eu conheço os dois, eles vão concordar. Estamos então passando aqui numa avenida para sair fora da cidade. Nós agora estamos em outra avenida. Aquela que eu estava trafegando, ela segue para o centro da cidade, fora da cidade também, no sentido Piracicaba. Essa aqui não, essa aqui vai para Santa Bárbara do Oeste, cortando por uma estrada de terra. Daqui a pouco a gente vai chegar nela. Houve um tempo que eu e Madalena moramos nesse bairro, pessoal. Nós estamos passando aqui agora. Aqui é um bairro. Desenvolveu bem, depois nós fomos embora, né? Mas aqui é chamado Jardim Aeroporto. Temos amigos que moram aqui até hoje. Amigos, irmãos. É, alguns irmãos também. Nossa, que calor. Aqui é uma paineira também, ó. Então, mas lá tem um monte de paina aberta. Eu não sei aí, pessoal, onde vocês estão, se tá seco, mas eu creio que está seco, sim. Aqui há meses que não chove. A gente sente no ar, né? É, fica seco, né? Respirado assim. Pra poeira. Poluição, por assim dizer, fica bem forte. O moleque não tá nem olhando pra frente. Quando nós mudamos pra cá, isso aqui que vocês estão vendo aí não existia não, pessoal. Isso aqui era tudo plantação de laranja e cana. E hoje já é tudo cidade. Cresceu e cresceu bem, viu? Só que a natureza vai se acabando, né? A gente que ama a natureza sente falta, porque vai se acabando. Por isso que, se Deus nos der a graça, com certeza já nos deu, ano que vem estaremos indo embora pra roça. Ainda tem uns cavalinhos aqui do lado, ó. É, um pouquinho de mato, já é, uns cavalinhos. Já é muito pouco, né? Algum verde, mas que tá seco. Os camaradinhos conversando debaixo de uma árvore.
Prosiano. Prosiano. É um dedinho de pros. Isso é em Minas, bem. Aqui não fala assim, não. É, então, mas é um dedinho de pros, eu sei. Aqui é um dedão. É. Lá é um dedinho, aqui é um dedão. Geladinha. O pessoal não tem o que fazer, então descansa um pouco na, debaixo da, sombra da, na sombra da árvore, quer dizer. Agora nós estamos saindo fora da cidade, tem que achar agora a saída, porque mudou tudo isso daqui. E eu acho que eu já peguei o caminho errado. Deixa eu só ter certeza. O caminho que conduz lá onde eu vou. Faz tempo que eu não passo lá. É, isso mesmo. Vou ter que voltar porque é um caminho que antes era... Não é pra cá? O carro lá. Ah, tá. É isso aí, pessoal. Eu entrei aqui errado, mas foi bom, assim eu aprendi. É aqui na frente que entra, da forma correta. Pode vir aqui? Pode. É aqui, esse caminhozinho aqui, ó. Ah, tá. Agora sim. Eu tinha que entrar na parte de baixo. Ih, que poeirão, ó. Erguendo o vidro. Pode erguer o vidro aí, porque a poeira vai... O pessoal corre demais sem necessidade na poeira, né? Não precisa disso, né? Fazer poeira para quem vem vindo atrás, eu tenho esse costume comigo, viu? Mas não é porque a gente não quer fazer, é porque não tem jeito. Só de ir devagar que faz menos poeira, né? Não, mas aí você vai devagar, você respeita o que tá lá atrás, ele vem, passa por você, você vai ter que começar a comer poeira também. Faz sua parte, né? Ah, tá. A gente faz a parte da gente. Então, menina. Vamos ver, né? Faz tempo que eu passei aqui. Essa estrada rural aqui, ela leva a gente até a cidade de Santa Bárbara do Oeste, passando por um lugar muito famoso na região chamado a Ponte do Funil. Bom, gente, nós encontramos o lugar. A gente nunca veio aqui. Quando vem fica meio perdido, né? Vou dar ré no meu carro pra entrar lá. Já me autorizaram a entrar. Passar um tempo com eles. Eu amo muito essa família, gente. Pensa numa família abençoada. Olha o sorrisão dele ali, como é que é. Sempre alegre, sempre feliz, dá gosto. Fala, seu moço! Eu vi, eu tava ali, eu vi o carro descendo, que eu falei, eu escutei o barulho, eu falei, quem sabe é um dos... Ah. Os Pocoyô meu, né? Ah, tá! Aí eu vi, ah, não é. Mas daí liguei. Eu liguei pro seu filho, falei que eu tava vindo. Bom, pessoal, ó, esse aqui é o Ademir, ó, proprietário da chácara. Nosso amigo querido, Madalena já chegou pra dar um cumprimento. Essa menina linda aqui é neta. Essa fofinha aqui. E eu vou ver a Tereza que tá lá pra dentro. Tudo bom? Opa. E você, moça? Dá um abraço. Ai, que linda. Cheira ali. Não, nós fomos lá no asfalto. Esse aqui, né? É o Luizinho. Tá bom, Luizinho? Bom. Você é amigo nosso também. Já tá na família há muitos anos, né? Oh, já é um da família, né? Oh. E você, moça bonita?
A Tereza tá lá dentro, olha lá que belezinha. Na casinha dela, fazendo. Você entrou na sala do chão aqui, você não vai lá. É, não, não errei, eu vim. Eu só errei lá atrás. Lá atrás eu errei, porque ao invés de eu vir pra parte de baixo, eu fui pela parte de cima. Ah, sim, você entrou no asfalto lá. É, aí eu virei. Ah, lá sim tem uma moraria, né? É, eu passei lá. Então, e ela só vem na estrada de chão. Aqui, ó. Tereza. Oi, Tereza. Oi. Tudo bom? Bom. Então, aqui é a casa do nosso amigo. Eu vinha comentando sobre você, como é que vocês começaram na recicladora. Que Deus progrediu vocês aí. Esse é o Ademir. Certo, Demi? Vou dar uma desligadinha aqui, pessoal. Não, assim, vai. A menina é da mala. Vai? Vai, entra aí dentro da mala. Olha lá, ó. Dá pra levar ela embora. A menininha da mala. Lá. Gracinha. Onde você arrumou essa mala? Dá pra colocar você aí dentro e viajar com você aí dentro. Fala, foi comprado lá no shopping essa mala. Não sei. Ela tá com quantos anos agora, Tereza? Quantos anos você tem, Lolo? Acho que 2 anos. 6? É 6 anos. Que é melhor pra filmar ela, porque ela, lá no que eu tava lá fica muito escuro. Olha lá, Lorena. Ela tem um corpo tão maleável, né, Madalena? Nossa, olha, dá pra fechar isso. Ainda bem que ela é sociável, né? Então, vamos e... Vamos trocar o shortinho, Lolo? É. Deixa eu mostrar a Madalena costurando aqui, ó. Que a Madalena, até passeando, a Madalena costura. Pois é. É o shortinho da menina ali, ó, a bermudinha. Tá, tá lembrando o tempo da mãe dela. A mãe dela fazia essas costuras assim, ó. Ó, e como não tinha linha aqui, ó, ela tinha esse barbante aqui, ó. O que que eu fiz? Esse barbante é um barbante bom até. Eu fiz que nem a gente faz caminhada de costurar, de bordar, ó. Separei o fio e puxei aqui, ó. Ela fez a linha. Ó. Puxei aqui, ó. Não é velhinha, né? A gente não... Olha lá. É, olha lá, não fez é uma velha, linha. É sabedoria aí. Velha é sua mãe. Olha lá, tá vendo? Deixa ela escutar. Olha lá, ó. Aí tá costurando aqui, ó. Oh. É o short dessa moça bonita aqui, ó. Essa menina fez um espacate aqui, quase agorinha, ó. E ela faz mesmo, quer ver, ó. Ela tem um corpinho, ela tem um corpinho ainda. Olha lá, que belezinha. Olha lá, tá vendo? Que belezinha, olha lá. Ah, que a minha ideia tem um... Chão agora, que a minha ideia tem um corpo assim, viu? Que eu pudesse fazer... Ai, que belezinha, ó. Vai sujar tudo o pé nesse cabelo sujo aí. Ela tem 6 anos, mas ainda é um corpo bem maleável, faz gente. Faz aquele outro lá que você faz fez. Faz aquele outro de costas agora. De costas. Opa! Ai, que sossego. Ai, que belezinha. Ai, que coisa boa, viu? Se eu for fazer assim, tem que vir com um guindaste pra tirar eu do lugar. Olha o que eu sei fazer também. Aí, ó. Vai lá. Cuidado. Vai com a cabeça mesmo no chão? Aí, ó. Pra que academia? Aí então, a Tereza e o Ademir moram nesse lugar, estão construindo ainda, né? Como eles acabaram de me falar. Mas já tem uma coisa assim de roça, gente. Aqui, ó. Já tem uma coisa de roça aqui, ó. Tá vendo que beleza? Vem aqui, eu vou mostrar o cavalo. As galinhas. E coisa boa, não? Tem pato. Então eles estão construindo, dá pra vocês observarem. E portanto, dá que entender, né? A gente tem que entender que como eles estão construindo, é normal a gente participar desses lugares assim no início, depois a gente tem uma noção conforme vai melhorando, né? Ah, que beleza, olha que riqueza. É o pato, gente, é o pato. Que foi? Que foi? É o pato. É o menino. É o meninão? Olha lá, menina. Esse é o menino? Uhum. É esse que veio, menino. Você deu o nome pra ele, não? Sim. Luca. Lucas? Luca. Luca. E essas galinhas aqui? É assim. Esse é um galo. Não, o galo tá lá. Esse não é um galo, não? É um galo. E aí, que foi? Que foi? Hein? Ó, tá vendo? Fica vendo.
Madalena? Oi, mãe. Ai, que belezinha. Já com os dois braços, eu fortaleci os dois. Força! Eu tô fraca hoje. Também não quer comer nada? É. Só. Dá meu limão. Tá lá, mamãe. Meu limão é laranja, dá meu limão. E Tereza, ela que vai querer fazer aquele procedimento lá do fígado, não pode fazer muita força, não. Eixe. Se não... Cai pra trás. Até cair pra trás, tudo bem, mas... Lá. Mas o procedimento de limpeza de fígado tá outro resultado. Limpeza de intestino. É, então. Deixa eu ver, bem. Aí, ó. Ei, coisa boa, hein? A quireirinha, ó. Vai levar um pouco pro celular. Tem que levar, tá pedindo? Você põe na bacia? Gente, não é que o animal lá tá pedindo comida? Claro. Você vai dar agora tudo? Tá jogando chão? Pode. Vou dar pro pato na mão. Ah, então dá. Deixa ele filmar, você não sabe. Então dá aí que eu seguro essa laranja. Ah, essa laranja tá uma história também, né? Vai, mãe. Olha o caldo. Vai levar lá. Deixa eu segurar. Ô, meu amor. Olha lá, tá querendo, olha lá. Você viu que ele não come no chão? Ele é invocado, olha lá. Ele é exibido, olha lá. É bom mesmo, assim. Deu lá no chão de ponta. A mulher, a netinha, a mulher dá a comida na mão, assim, pra ele. Não quer ser filmado, não. Acho que ele encheu a barriga já. Eles estão cheios, essas galinhas. Lolo, leva um pouquinho depois para frente. Não tem ninguém preso aqui? Não, só aqueles dois. Não tem ninguém preso? Tem, os dois pequenininhos. Tá lá, Lolo. Ah, tem dois presos lá dentro mesmo. É porque aquele lá foi feito na chocadeira. Aí não. Mas vocês não soltam ele por quê? Porque eu soltei ontem, a primeira vez. Ah. Eles bicaram tudo assim, ó. Aqui, ó. Formando a asinha dele. Ah, dois que foi feito foi criado na chocadeira? É. Eles estão apanhando os outros, é isso? É. Ah, deixa ele preso lá. Até estranhou, que né? É, até se galinha começa a picar. Ele jogou na cima da galinha. Ela joga em cima, depois o galo vai ficar bicando. Aí, tá vendo o que eles fazem? Fica bicando, vai bicando. Aí, quer riqueza maior do que isso aqui, pessoal? Não tem, né? Joga pros dois lá, Lula. Vamos lá dar a comida pro... Pra Tereza, olha lá. Pra, você viu? Hã? Você nem viu o que você viu rapidinho da Madalena? Não. Só nas canelas. Foi quem não queria nada assim, ó. Tchurguinho. Vem aqui, filma. Filma o preso, vem aqui. Vamos lá filmar o preso, vamos lá com ela filmar não, o preso. Peraí, filma aqui. Peraí um pouquinho só. Mas Madalena, é fácil de pegar, ó. Olha. Hein? Eu quero ver. É fácil de pegar, porque ela não tá correndo, é bom você correr atrás. Tá pesadinho. Tá, né? Calma. Olha aqui. Dá um caldo. Vamos lá então, vamos lá dar comida pro... Dá comida pro... Chama a Madalena. A Madalena? Chama a Madalena, chama você. Fala, ô Madalena, vem aqui. Ô Madalena. Olá, Madalena. Vem, Madalena. Vai dar comida pros dois que foram criados de chocadeira e tá tomando umas... Olha o outro atrás dele. Ah, o outro aqui. Olha lá. Quem disse que vai comer também? Chá! Joga um pouquinho pra ele no chão. Joga um pouquinho pra ele no chão aí, ó. Aqui, ó. Bem pouquinho, não precisa ser muito não. Coloca aí. Aí, tá bom. Aí, ó. Ah, tem que crescer mais mesmo, Lizinho. Se não crescer, os outros batem muito neles. Tá vendo a costinha dele lá, o peladinho? É, apanha mesmo, né? Aí, o que que acontece? Olha a asinha dele atrás. Então, Tereza, eu tava vendo lá. Bateu tanto que chegou a arrancar a pena. E só ontem. Vai pra cima? Vai do lado, assim. Aí eu falei assim, então eu vou prender eles de novo. Fiquei com dó. Não, tem que prender sim, senão apanha demais. Quer entrar lá? Tem que trazer água. Deixa. É, mas aquela lá se deixou. Bem, essa aqui veio junto, ó. Vai seguindo ela. Quer entrar lá dentro pra comer? Você quer ficar presa, ó? Eita, o rapaz falou assim, você não... Lá, tem uns ovos lá. Ele falou, dá aí pra me levar pra minha chocadeira, pra ver se deu certo. Ele levou, acho que 5 ovos, nasceu esses dois, hein?
vó, deixa eu entrar lá dentro. Não, deixa eles lá. Não, quero. Mas pra... É, hã? Ai, você não conhece a peça, gente. Aqui, eu quero entrar lá, vovó. É. É, então. Cuidado, sempre bom. Entra lá, Pintinho. Vai. Vamos prender ela também e tratar com ração? Aí. Ah, aí a Pintinha, a franga. A franguinha. Ih, mas essa franguinha tá muito magrinha. Tem que trazer ração pra ela, Tereza. Deixa eu ver o dedinho. Cadê o dedinho? Também é um grudo que você, né, Tereza? Dormiu aí comigo tudo. Que bom, né? Hoje ligamos pro povo, tô aqui em Pedreira. Esse Pipim é brabo. Ah, e foi pra lá? Nossa, esse Pipim é brabo. A Jenny quer comprar alguma coisa. Ai, que Pipim brabo. Ai, que Pipim brabo. Ai, que franguinha brabo. Deixa ali ver a... Vamos ali, Ben? Vai, o Ademir vai levar a ração. Ah, eles que vieram atrás da comida, mas eu vou falar. Ração. Show, show, show! Ah, isso aqui é forma de... Essa é a forma de fazer viga. É. Uma, duas, só, Ben. Forma de fazer viga, Ben, ó. É? É. Vocês sabem o que é só. Você sabe o que é TikTok? Tem um programa, né, de fazer um... Alifeno. Não, olha quem tá lá, ó. Olha quem tá lá, querendo comida. Quem falou pra ela que tem feno aqui, hein? Que aquela vovozinha? A feno ali. Olha lá, ela tá doidinha. Tereza, nós tava conversando ali. Isso aí é jurubeba? Então, eu não sei. Se até que eles dois têm ali, senhor. Porque, ó, lá em Minas, um dia eu tava pegando aquilo lá e eu tava achando que era jurubeba e o cara falou que não era. Eu não sei se é de comer, não. Olha lá, o fazendeiro vai cuidar agora da... A cuidar agora da cria. É, a turma disse que foi na pinça aí. Ó, então, é a dobrinha. A jurubeba é a dobrinha. Mas você vai... É a dobrinha. Tipo assim. Dele, né? Que... Vai. Né? Vai. É uma das coisas que a gente tem que tomar cuidado quando quer ter um animal assim. É não descuidar da criação, porque se largou... Sobe rapidinho. Olha lá, ó. Ela vai, ó. Olha lá. Olha lá, até foi ela. Interesseira mesmo, né? Ela é interesseira. Interesseira mesmo, né? Ela é. Billy, fica aí. É porque ela não gosta. É. Se ela ver minha laranja... Olha lá. Você trata quantas vezes por dia, Ademir? É só fêmea ou tem mais? O certo é cedo e de tarde, mas quando nós fica aqui, ela fica pedindo agora, ó. Agora não é hora dela comer. Ah, entendi. Ela passa 5 horas só. É. Não era... Ela faz isso. Olha lá. Olha lá, Cícero. Olha lá, Cícero. Olha lá, Cícero. Olha lá, Cícero. Vai lá, você tá pegando? Essa foi boa, meu Deus. Você colocou peruca nele? Nela? Tira lá, pai. Ó, essa foi boa. Se você fosse querer fazer, você não tinha feito. É porque você tá jogando comida e ela vai enfiar na cabeça dela. Arruma a tábua aí, ó. Essa lata aí que caiu. Põe de pé. Olha, tem uma porta, aquelas portas antigas ali, ó. Aquela porta antiga. Tá azeda. Tá azeda? Tá azeda. Ela tá demorando pra chupar porque tá azeda. Você gosta de abacaxi? Gosta? Por incrível que pareça, eu não gosto. Porque queima a minha língua. O abacaxi. É. Não, eu se chupar. Não é que assim, não é que eu falar que eu não gosto. Eu evito comer. Mas o suco eu tomo. Ah lá, eu não sei. Você pode comer isso aí. É porque é da florzinha na ponta, lá. Dá uma flor. Então, a florzinha tá parecendo a flor da jurubeba, né? Ah lá. É? Jurubeba? Aqui, fia. Peraí. Não sei. Tá aparecendo, mas eu não lembro da flor da jurubeba. Já colhi tanto e não lembro. Eu não sei também. Será que é?
Não sei se é porque ela tá meia verde, ela tá um pouco diferente. Parece que a jurubeba é mais clara, o fruto, sabe? Mais, como é que fala? Mais apagado o verde. E é meio peludinho. É, não sei se é porque tá verde. Hã? É meio veludada mesmo. É? Quebrou. Ui. Ah, ela é meio docinha. Doce? Doce, né? Ou amarga? Minha amarguinha. Ué? É doce ou amarga, Luizinho? Deixa eu ver. Olha, um homem desse não sabe o que é doce e amargo. A jurubeba é bem amarga. Amarga. Amarguinha. É. O Lô, ele falou que era doce. É bem amarguinha. A jurubeba é bem amarga. É, então é jurubeba mesmo aqui. Jurubeba é amarga. Nossa, ah, mas eu gosto de jurubeba, hein? Você gosta? Eu colhia quando eu trabalhava lá na escola. Tinha um terreno do lado lá. Não sei se você lembra lá, onde você tinha a lanchonete. Pra trás lá da escola. Ah, sim. Tem um terreno lá, né? E lá tinha limão, jurubeba, goiaba, abacate. Nossa, a gente cansava de ir ali colher. E eu e a Clarice, a moça que mora lá no lago. A moça. A senhora. Você sabe que hoje é o dia das vovó, né? Sim, já mandaram parabéns pra mim. Então, parabéns pra você, né? Então. Aqui a neta linda dessa vovó. É bom isso aqui. Essa é a mais nova, né? É, e vai ser só ela de menina, né? Só ela de princesinha. Você comer todas essas juntas. É porque tem o Gustavo, que tá com quantos anos já? 15? Meu Deus, como o tempo passa. E agora vem outro. Agora vem o Yuri, né? Que tá de 3 meses na barriga. Pode falar, vai. Eu vou querer uma barra de chocolate. Tá. Não, mas eu quero ver a barra de chocolate mesmo. É, não, esse negócio de dar, eu quero ver a barra de chocolate. Eu vou dar, mas... Não, tem que ter a barra de chocolate primeiro pra mim ver. Tá escondido. Olha lá. Não, não tá escondido nada. Tá escondido. Eu como depois não ganha a barra e fica a boca amargosa. Fala pra ele aí, você toma café. Aí piorou. Joga pra cima, então. Vai. A do corpo aí cansando. Estamos com mais família. Olha só o cheiro. Deixa eu ver. Já tem 3.600? Eu vejo que eu faço. Vamos chegar pra lá tomar café? Vamos. Que beleza aqui, ó. É só... Estrela, tá. Estrela? Estrela, vem. Deixa eu fechar aqui pra ver se ele não sair. Tá, aqui ó. Ela não sai não? Mas se você não vir, eu não sei. Vamos lá então, Estrela, vamos. Olha aí, o bom da gente poder sair de casa, gente, e ir para o lugar que nem aqui, é isso aqui, ó, ter esse contato, ó. Eu já gosto disso, né? Olha lá que belezinha. Vamos lá, Estrela? Hã? Só cuidado, que cadê eu não Estrela? Tô acostumado com você. Cadê Estrela? Vem, Estrela. Acabou de conhecer você, né? É, acabou de conhecer eu. Vem, Estrela, vem. Vem cá, vem. Vem cá, vem, Estrela. Vem. Que linda. E essa aqui de quem que é, Luizinho? Essa é do Ademir. E esses dois aqui? Essa é do rapaz que fica que vem tratar que... deles também. Ah, é? É a Pandora e a Morena. A Pandora morte, cuidado. Essa daqui é a Pandora. Que belezinha também, não? Então disse que você morde, Pandora? Você morde? É meio estranho. Tem que ficar esperto com você então. Ai. Imagina tomar uma mordida sua com esse dentão seu, dói, hein? É. Hã? Cadê a Pandora? A Pandora é a mais pequena. E aqui é grande, né, Luizinho? É, vai até lá na beira da cima. Que beleza, rapaz. Ele tava falando que dá 2.500 mais ou menos. Que bacana. Isso aqui tudo que vocês estão vendo aqui em volta, tudo vem na reciclagem, gente. Eles acabou cercando aqui, né, Luizinho? Acabou. Acabou cercando aqui tudo de material de reciclagem. E aí, deixa os animais aqui, ó. Tem até uma charretinha ali, ó. Tem, é do rapaz. Que belezinha, rapaz. Tem um espaço bom aqui, né? O bom da reciclagem é isso, né, gente? Vem muita coisa boa. Muita coisa boa. O Strader, né, fez a cerca aqui. Então, aí?
O estrado é um problema, eles comem tudinho a madeira. A estrela me deu uma dentada aqui. Quando? Hoje? Aqui, agora. Vergonha. Ela não fez um carinho em você, não? Ela não deu um cheirinho no você? Deu um cheirinho. Foi um cheirinho que ela deu. Deu um cheiro, né, estrela? Não mordeu. Não, mas não mordi, não. Fiz um cheiro só. Uhum. Você sentiu o dente? Cheira o dente. Ah, mas ela não morde você, não. Ela quer bem você, não é? Quer bem? Como é que ela gosta do Luizinho? Olha lá. Ela... Aí, ó. Cuidado, ah, que esse que você falou que pode morder? Essa daí morde. Acho que aí, tem animal que estranha mesmo, né? A estrela, mas... Não é pra dar. Aqui, pessoal. Tudo isso aqui, ó. É comido por eles, ó. É. Ó, eles comem tudo isso aqui, ó. Não sei se é falta de... do que fazer, se é falta de vitamina, não sei, não sei o que eles comem. Um tudo dia, isso aqui vem na reciclagem, né, Luizinho? Um dia, eu tava em cima dela, né, Lu? E ela empinou comigo e nem caiu. Você não caiu? Não. Então você vai ser uma amazona. Só machuquei. Você vai ser uma amazona? Sim. O que é amazona? Não sei. A amazona é a mulher que gosta de cavalgar o animal, que gosta de cavalo. Então você vai ser uma amazona. Você dá mais valor no animal, ó. Você gosta mais do animal assim, cavalo? Ou você gosta de pato? Você gosta de galinha? Qual você gosta mais? Cavalo. Gosta de cavalo? Cavalo, porque... Você já tem arreio pra colocar nele, pra poder... Tem a sela. Tem a sela direitinho? Então se botar a sela, você já pode passear? Sim, mas eu não sei andar muito ainda. Não, mas é só colocar. Ah, vai cheirar você, ó. Deixa ela cheirar, você tá com um pouco de medo dela, não pode ter medo. Você tem que ir com a mão com certeza assim, ó. Certeza assim, ó. Tá vendo? Se você ficar indecisa, ela pode morder, porque você tá indecisa. Que é sujeira? Ela deitou. É, menina? Você ela deitou ali, deitou. Ó. Então hoje ela vai ser casqueada? Ela vai ser casqueada e vai ser ferrada. Ó, pessoal, vai vir um rapaz casquear esse animal aqui, ó. Porque depois pode andar na estrada, né? É. Senão judia muito se não casquear. Tá vendo o casco dela? É, eu tava vendo lá. Demora um tempinho bom pra casquear, né? Demora. Gente, olha só que interessante. Essa lagarta aqui, pelo que nós estamos vendo aqui, é uma lagarta de couve. E ela colocou os ovos aqui. Eu não sei se vai demorar muito ou não pra eclodir. Mas o pessoal viu. Apesar de ser tão lindo desse jeito, eu só tô conseguindo gravar esse pouquinho aqui, ó. Porque eu usei um recurso da câmera. Olha que interessante, olha o cuidado que ela está tendo com os ovos, ó. Ela nem sai dali, ela é pequena, ela não é muito grande não. Olá, gente, eu sou seguidora do Cícero e da Madalena. Eu vou fazer para vocês um delicioso vatapá. Nós vamos começar pelo frango. Esse vatapá leva o frango, aqui o frango desfiado, o cheiro verde, já cortadinho. Tomate cortado, dois pimentões, pimenta de cheiro, cebola, milho verde em grão, leite de coco, pimentinha picante a gosto, e o dendê, e o leite e o trigo. E aqui é o caldo que nós cozinhamos a carne, a gente vai utilizar ele. Olá, agora nós vamos colocar o dendê na panela, o óleo de dendê. Tem que ser bastante, que é para o vatapá ficar bem coradinho. Tá bom. Agora a gente vai começar a colocar os ingredientes na panela. Primeiro a cebola, tomate, pimentão, pimenta de cheiro e um pouco do cheiro verde, que o resto a gente só coloca no final. Vamos colocar o frango. Vamos colocar o caldo. Entendi. E
mistura muito bem. Agora vamos colocar o milho. O leite. E o leite já está coadinho. E quando ferver, a gente coloca o trigo batido no liquidificador. Vamos lá colocar o sal, que eu esqueci. Agora vamos colocar o trigo. Vamos colocar o trigo dissolvido no liquidificador. Mexendo sempre até engrossar. E a... Não entendi. Olha, Bel, como é que tá ficando? É, tá ficando... Já tava me ficando vontade de comer, hein, gente? Uma delícia, né? Olha. Tava ali só sentindo o cheiro. Dando água na boca, gente. Agora vamos colocar o leite de coco. E o cheiro verde. O restante. Aí já tá pronto. Agora já vamos tirar do fogo. E na hora que a gente for almoçar, a gente mostra novamente. E aqui, gente, olha, é onde o fogão, onde a gente fizemos o vatapá, e aqui está a panela do vatapá. Bom, pessoal, agora nós colocamos vatapá com arroz. Eu gosto de comer com vatapá com arroz. E ela também colocou vatapá com arroz. Uma delícia. E depois vamos mostrar a gente comendo. Aí ela vai experimentar aí. Uma delícia, né? Agora vamos ver. Eu sou suspeita, né? Bom, gente, agora eu vou comer o meu. Eu gosto de comer o meu com arroz. Ah, meu carro tá aí. Pensei que o pedinho tinha saído nesse carro. Beleza.